E atenção, você contribuinte, você que ainda não declarou o imposto de renda ou tem dúvidas para preencher a declaração formulário. Sexta-feira será ofertada uma orientação de graça em espaços públicos aqui de Cascavel. De volta à nossa tela com os detalhes sobre essa novidade. Aí o Fernando Lopes, diga, Fer. Ivan, é a ação Declare Certo, promovida pelo Sindicato das Empresas de Serviços Contábeis do Paraná. Então, durante todo o dia da sexta-feira, a partir das 9 horas da manhã, contadores estarão aqui na Padre Champagnat, bem no centro da cidade, levando essas orientações para quem passar por aqui, tiver com dúvidas ainda, eu converso com o Juarez Paim. Juarez, como que vai ser esse trabalho na sexta-feira? Todo mundo pode contar com o apoio de vocês, essa orientação durante o dia? Sem dúvida nenhuma, né? A gente começa às 9, vai às 16 na sexta-feira, dia 31. Essa campanha vai ser reproduzida em outras, as principais cidades do Paraná. O Sescap Paraná também aproveita aí para agradecer. Muitos contadores estarão aqui em determinados horários. Então existe uma escala. O objetivo dessa campanha é para aqueles contribuintes que não têm ainda um contador ou têm alguma dúvida muito específica. Então pessoas que estão começando a declarar agora, então pessoas que realmente precisam de uma informação até para que não paguem uma multa, para que cumpra essa obrigação legal, se for o caso. Qual a principal dúvida que surge nesse momento? A principal dúvida é se eu tenho que declarar ou não. Né? Então eu tive tanto de rendimento, eu tive uma retenção por algum motivo, eu recebi um dinheiro de herança ocasionalmente, eu sou produtor rural e vendi X, eu preciso declarar ou não, são as principais dúvidas que surgem. E essas dúvidas são muito bem orientadas, porque são profissionais que estão no dia a dia do imposto de renda. Né? Rapidamente, só lembra o valor para a gente do quanto a pessoa recebeu que ela precisaria declarar, então. Bom, quem vendeu, produtor rural, vendeu acima de 142 mil de produção rural é obrigado. Ou recebeu acima de 28.559 de rendimentos urbanos. Também quem teve heranças ou rendimentos isentos acima de 40 mil é preciso declarar. Ou um patrimônio bruto acima de 300 mil reais. Obrigado, Juarez. Parabéns pela ação na sexta-feira. Se você teve interesse, na próxima sexta-feira, então, reforçando essa ação, declare certo a partir das 9 horas da manhã aqui na Padre Champagnat. Reforçando, né? Você viu que a principal dúvida é preciso declarar ou não. Então, traga esses números, essa documentação, quanto você recebeu no ano passado, para você tirar as dúvidas com os profissionais. De Cascavel, Fernando Lopes.